Muitos homens procuram este serviço? Sim, até porque que quando o homem chega numa clínica de estética para levar a sua esposa, ele também quer melhorar o visual, né? Então, ele não vai, muitas vezes ele chega e pergunta para uma design de sobrancelhas, né, que hoje é design de sobrancelha, que antigamente não falava design, né, tudo muda. Então, ele chegava e falava: "Minha sobrancelha está bonita, o que que você acha?" Na verdade, ele estava querendo, ele fala isso porque ele quer uma opinião de uma profissional para saber se ele pode tirar uma sobrancelha, ou se ele pode simplesmente cortar um fio para mudar o aspecto, para suavizar o seu rosto.